Essa sanfoninha é uma escandalezinha 80 baixo, muito boa, por sinal muito boa. Ela veio com esse problema aqui, engancharam alguma coisa e empenou essa tecla, né? Com a sapatilha, certo? Então, isso aqui, tem que dar uma limpada, tem que fazer a afinação, né? Ela não está muito desafinada, mas de qualquer maneira vai ter que arrumar. Ela dá uma pré-afinada nela, certo? E agora o castelo, os castelos do fole, né? 80zinha. Esse aqui tá totalmente desafinado, enferrujado. E aí eu vou arrumar, trocar esse escurinho. Tem que arrumar isso aqui, fazer uma afinação mesmo, que é o único que não tá bom. É esse castelo do... Ele é inclusive uma quarta de voz aqui no castelo, né? Dos baixos da baixaria, entendeu? Depois de pronto eu volto a mostrar para vocês como é que ficou, certo? Obrigado, galera. A sostenida do baixo, essa peça está um pouquinho baixo o tom. Eu vou subir ela aqui, ficar no ponto certo. Pronto, chegou. Olha só. Já foi colocado a subidinha. Esse aqui é um pouco diferente. Esse aqui já é mais reforçado, que é a parede maior. E tem mais pressão esse estilo aí. Certo? E aí continua até o final, beleza? Pronto, aquela sanfoninha 80 que eu tô arrumando, baixaria toda desafinada, entendeu? E agora tá arrumadinha. Tá certo que tem muita coisa que tem que arrumar nela, mas o dono, o cliente falou que isso era para arrumar a baixaria, entendeu? Limpar. Aí eu dei uma polidinha nela, de leve, não foi bem original, mas ficou melhor do que antes, entendeu? É assim, aqui a gente chega feia demais e a gente dá um trato e deixa mais bonita, certo? Então a sua sanfoninha 80, a baixaria toda afinadinha, aqui. É isso aí. Vê, galera, se quiser o nosso contato, é só ligar no 011, né, São Paulo, é o 96680-7768, falar com o Zé. E galera, nós estamos no YouTube, no Google, no LX e no Mercado Livre. E aí, galera, valeu, um abraço, até a próxima, até o próximo, obrigado.